Gente, fiz uma revisão nessa lavadora Consul Facilite 11 kg. Ela estava com barulho na centrifugação. Era essa peça aqui, chamada suporte do cesto. Estava gasta e o cesto ficava roçando no tanque, causando barulho. Fiz uma revisão e agora eu estou terminando o retoque na parte do gabinete. Estava com ferrugem também. Estou aqui dando retoque, ou seja, pintando o gabinete de preto, após passar o prime cinza, que na minha região a gente chama de aparelhar, né? Mas aqui no Nordeste usamos o prime cinza para pintar o gabinete do cliente, estava com ferrugem. E consequentemente troquei o câmbio, agitador não precisou trocar, estava bom. E aqui é a revisão mecânica para que o cliente ele fique satisfeito. Então é isso aí, eu faço com primor, capricho, com satisfação. Muito obrigado.